Oi, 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 gente linda! Tudo bem com vocês? Estamos começando mais uma série de vídeos aqui no canal, onde? Na Itália! Nessa viagem, a gente vai passar por Milão, Verona, Pádua, Veneza, Bolonha, Florença, Pisa e Lucca. Aí depois a gente volta pra Florença. E aí seguiremos pela Toscana, por San Gimignano, Siena e então finalizaremos em Roma, antes de voltar para o Brasil. Mas tudo começa onde? Em Milano! Sim, viemos a convite da Maya Travel Boutique, que é uma agência especializada em roteiros personalizados, e viemos acompanhar um grupo que está conhecendo alguns, a maioria, pela primeira vez e com toda a segurança e conforto que a Maya oferece. Espero que vocês gostem, porque eu já estou amando essa viagem. Vem comigo! Já estamos aqui aguardando o nosso voo. Vão ser 10 horas de viagem até Madrid. E de Madrid a gente pega mais um voo. Aí é rapidinho, 2 horas e meia. Chegamos onde? Em Milão, para a gente começar a nossa trip pela Itália. E ó, deixa eu falar para vocês. Estou de case nova, ó, personalizada da Go Case. E além da case, que você pode personalizar, fazer do jeitinho que você quiser, tá? Tem no site, tem vários modelos, você pode escolher, tem promoção, tá? E olha só que demais, eu personalizei também o meu powerbank. Powerbank na viagem, gente, é o que a gente precisa, sabe? Porque é impossível a gente ficar o dia todo fora, né? Passeando pra lá e pra cá e não ter um powerbank pra você, né? Recarregar o seu celular, tirar suas selfies, fazer seus vídeos. Dê uma olhadinha lá na GoCase que vocês vão adorar. Pensou que maravilha, não tem ninguém aqui. É quase que o Ezeco Rica, gente. Não é não, meu amigo Estevam? Não, não é nem Ezeco Rica, nem Econolata. É Econorica. Premium Economy, entendeu? A Ludmilla já nos encontrou com a guia, já nos recebeu aqui. Agora a gente vai esperar uma outra passageira que tá vindo pra cá. E aí vamos todos pro hotel. É assim que a gente viaja em grupo. Bora lá, tudo prontinho, tudo arrumadinho, sem a gente precisar se preocupar com nada. Viemos lá do aeroporto até aqui, o hotel Mirage. Não fica no centrinho nervoso ali de Milão, mas a gente vai pegar um Uber que a gente quer picar a mula já, entendeu? Já vamos lá passear. Esse hotel é um hotel 4 estrelas. Eu achei muito legal que a gente chegou aqui, não precisou fazer check-in, não precisou fazer nada. A Maya Travel já tinha resolvido aqui, já tinha feito o nosso check-in e meio-dia a gente já entrou no quarto. Adorei, tomamos um banho, tchururum, estamos renovados e bora passear. Então a gente tá aqui, ó, nosso hotel Mirage, e a gente quer ir aqui no Duomo, ó, tá vendo? Chegamos aqui no Duomo, 28 minutinhos e tem pedágio. Buongiorno! Grazie mille. Ó, deu 26,50 a corrida até aqui. Bora lá. Ai, meu Deus do céu, gente. Deu um friozinho na barriga. Ai, meu Deus. A primeira vez que eu vim, eu chorei de tanta emoção. Olha que coisa mais linda, gente. Meu Deus, vendo ela daqui, ó. Dessa passarela, essa galeria, eu nunca tinha visto ela assim de frente. Restaurantes geralmente fecham 2, 2:30 aqui em Milão, lá na Itália em si, e reabrem só às 7 horas da noite. É melhor sempre fazer reserva, mas se você não fizer,
vá cedo para não ficar sem comer. E aí a gente foi em busca de algum lugar para comer. Tentei no Giacomo Arengario, que tem uma vista linda pro Duomo, mas já estava fechando. Então a gente foi até a Galeria Vittorio Emanuele e resolvemos sentar no campanílio, bem na entrada da galeria. Pedi um risoto, o Rodolfo pediu um hambúrguer e, claro, né, gente, spritz Aperol não poderia faltar. Comida ok e preços de um lugar turístico. Olha só, gente, aqui atrás da Galeria Vittorio Emanuele, a gente já tinha visto na primeira vez e agora estamos vendo novamente com imagens melhores de Rodolfo. A estátua do Leonardo da Vinci, olha só, essa estátua tem mais de 4 metros de altura, quase 5 metros, e aqui embaixo, ó, estão 4 alunos de Leonardo da Vinci. E agora a gente vai para onde? A gente vai para o monumento mais mal educado aqui de Milano. Que monumento é esse? Bora, eu vou mostrar pra vocês. A gente andando assim, 7 minutinhos até aqui, do Duomo até aqui. Eu vou colocar o endereço pra vocês aqui embaixo, rapidinho pra chegar. Vocês vão encontrar esse monumento aqui, que é um Love. Love, que significa liberdade, ódio, vingança e eternidade. E não por acaso está bem em frente à Bolsa de Valores de Milão, prédio construído durante o período fascista. Curtiram? Quando vocês quiserem mandar assim, algo bem internacional, mandar alguém internacionalmente se, né? Manda esse dedinho aqui, diretamente de Milano, na Itália. Agora sim, gente, bom dia, good dia! Olha aqui, ó, o ônibus já tá aqui na frente esperando a gente. Eu não sou a única atrasada, não. Eu cheguei aqui e o Rodolfo que dormiu até. Vou combinar aqui com eles. Vamos dar bom dia pra todo mundo. Bom dia! Si sa, noi del sud collezioniamo caffè a scrocco, imbattibili nel lancio di parole dai balconi, siamo tesserati al club delle comari. Tá bem gostoso o clima aqui, ó. A gente tá no dia 3 de abril e agora tá fazendo 10 graus, o máximo 18 graus. Então essa é a temperatura dessa época do ano. Bem gostoso. Io preferisco il rumore della verità. A gente entrou pelo estacionamento, pelos jardins. A gente entrou pelos jardins do Castelo Sforzesco. E aqui atrás, olha só, a gente consegue ver o Arco da Paz. É um arco muito bonito, que também já tinha me chamado a atenção. E agora a gente já entendeu. Ele separa a cidade antiga, que é essa parte aqui, da cidade nova, que é pro outro lado. É muito bonito. Agora. Olha o castelo aí, ó. Castelo Sforzesco. O Castelo Sforzesco é do século XV, construído pelo Duque de Milão, Francesco Sforza. Além de ter sido residência da família governante de Milão, o castelo foi usado como prisão para o irmão do rei de Portugal no século XVII. O que que a logo da Alfa Romeo tá fazendo ali no Castelo Sforzesco? Porque é o logo da Alfa Romeo. Na verdade, na época passada, existia uma fábrica de carros italiana, a Alfa Romeo. E aí eles viram, acharam bonitinho ali, ah, essa aí é da bandeira de Milano. E aí eles se apossaram. Então hoje a gente conhece mais, né, como símbolo da Alfa Romeo do que da bandeira de Milão. A gente seguiu então para um tour pela cidade e conhecemos a história do Bosco Verticale. Olha só que lindo, gente. São duas construções residenciais cobertas por 900 árvores, 4 mil arbustos e 2 mil plantas. Sustentabilidade, é claro, e melhor aproveitamento energético do condomínio. Demais, né? E agora sim, desembarcamos nos arredores do Duomo de Milão para conhecer mais detalhes desse lugar encantador. A Galeria Vittorio Emanuele é a galeria comercial mais antiga da Itália e leva o nome do primeiro rei do país. O chão é todo de mármore, com vitrilhos de Murano. E bem no centro dos 4 corredores, existe o desenho de um touro. E assim, né, gente? Girando ali em cima das suas partes baixas por 3 vezes, a gente volta a Milão. Essa é a lenda. Não custa tentar. Tá, né, gente? Saímos da Vittorio Emanuele e agora estamos novamente na frente do Duomo, tá? É o Duomo, não é a Duomo. Eu achei que fosse a Duomo, porque é a catedral, mas
pronúncia é O Duomo, porque em italiano é Il Duomo, que il significa o. O Duomo levou mais de 500 anos para ser construído e foi totalmente feito de mármore, uma construção fantástica. Existem 135 agulhas, que são essas partes pontiagudas do lado de fora. E todo o edifício é decorado com mais de 3 mil estátuas. No interior, dezenas de colunas gigantescas. E seus vitrais coloridos, iluminados pela luz do sol, deixam o ambiente ainda mais encantador. Por isso que é muito legal ter um guia explicando tudo, ter tudo organizado, assim como a gente está tendo com a Maya Travel, porque, por exemplo, eu já tinha vindo aqui na catedral, já tinha estudado muito e estou descobrindo muitas coisas novas, como essa estátua aqui de São Bartolomeu. Ela é típica do renascentismo, então vocês podem ver que a anatomia do corpo humano está sendo representada perfeitamente. E por que que tem uma parte do corpo aqui e outra pendurada nas costas? Porque esse daí é São Bartolomeu e o martírio dele foi ter tido retirada toda a sua pele. Ó, agora então a flor, ela tá nos orientando qual vai ser o ponto de encontro depois para todo mundo, né, ir para o hotel, de volta para o hotel. Então, agora são 12:30, a gente vai se encontrar na entrada da galeria às 17:00, para todo mundo ir junto para casa. Então, a gente não precisa ficar se preocupando com o transfer, com o táxi ou gastando mais com isso, né? Ela cuida disso também. Então agora é hora de aproveitar os arredores do Duomo. E aí então entramos no La Rinascente, um espaço repleto de lojas de luxo como Louis Vuitton, Saint Laurent, Dior, tudo para deixar a gente assim, ó, babando. Bom, se não der para comprar aqui, sobe mais um pouquinho até o terraço para apreciar essa vista linda e também tomar pelo menos um Aperol Spritz, né? Procurando um restaurante aqui para nós. Restaurante local. Ó, tem um aqui, ó, 4.4 Piadineria La Caveggia. Vamos nesse? Bora. Então bora. Vamos. A gente foi caminhando até a Apple de Milão. Fica bem atrás do Duomo. Um cubo de vidro lindão, bem estilo Apple. E lá embaixo fica a loja. Comprou um AirPod esses dias, tá comprando outro? Pois é, minha gente. Olha o que acontece apenas comigo. Derrubei minha caixinha de AirPod dentro do avião. Tava escuro. Peguei a caixinha, guardei. Quando eu cheguei no hotel, fui abrir para editar meus vídeos. Só tinha um fone lá dentro. A caixinha e um fone. O outro fone ficou onde? No avião. Eu ainda nem contei pro Luiz, ele vai ficar sabendo junto nesse vlog. Espero que eu não esteja do lado dele assistindo quando ele ver isso. Amor, me perdoa, mas olha, já temos fone novo, tá bom? Eu perdi. Meu Deus do céu, sério, tem coisa que só acontece comigo. Dica de comprinhas aqui na Europa pra vocês, tá? Sempre peço tax free quando você for fazer compras, né? Ou quando você for sair e fizer a compra, sempre fale sobre o tax free, para que a própria loja faça todo o processo. Ela vai precisar do seu passaporte, não precisa ser o ao vivo e a cores, você pode tirar uma foto, né, do seu passaporte e sempre carregar no seu celular. E na hora de fazer, né, a compra, fala, olha, tem direito a tax free? Eles vão falar, não, tem. Então, eles fazem também, eles têm que fazer esse processo e te dar esse envelopinho aqui para que quando você for sair, for embora pro Brasil, no último aeroporto da Europa, né, você pode fazer tudo direto na máquina hoje em dia. Então, é só ir com os envelopes, cadastrar todos os produtos. Pode ser que eles peçam, né, o produto para você mostrar e comprovar que comprou. E aí você faz isso, comprova, coloca e você tem 12% de cashback. Então, esse é o tax-free, que é um imposto que a gente, como não mora na Europa, não precisa pagar para eles, entendeu?
Já até botei meu óculos aqui, ó, pra gente ver quanto tempo dá até Navigli, que é o lugar pra fazer o aperitivo aqui em Milão, que é a Vila Maddalena de Milano. E aí ao redor tem muitos barzinhos. E a galera daqui mesmo, de Milão, vai pra lá pra fazer o aperitivo, né? É o happy hour deles, né? Navigli, a gente passeou, eu encontrei alguns seguidores lá de Portugal, olha só que legal. E aproveitamos para curtir o que o bairro dos canais tem de melhor, seus barzinhos e restaurantes. Ela tchau, ela tchau, tchau, tchau. Gente, acabamos aqui, ó, em Navigli, muito legal, a gente... Tá saindo tarde aqui, ainda foi boa, vibe boa aqui, vocês vão curtir demais. É, espero que vocês tenham gostado dessa nossa rápida passagem por Milano. Foi muito legal, se vocês quiserem assistir mais vlogs de Milão, tem aqui no canal. Vou deixar aqui na descrição e na tela pra vocês. E agora então vamos partir para outro destino italiano. Qual será? Maya Travel Boutique. É a Maya que vai dizer, tá? Um beijo. E até o próximo vídeo, até outro destino italiano. Campane, si sa, noi del sud facciamo a pugni con la storia. Si sa, noi del sud abbiamo corta la memoria. Nel giorno della festa ricerchiamo tra la folla quel sorriso che...